Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Isabela. Eu tô começando esse vídeo na hora do almoço, que a gente tá fazendo bastante comida que a gente quer deixar já mais preparada pra semana, sabe? Tá uma barulheira, ó. Oi, amor, tudo bem com você? Desculpa de não te mostrar, é que a minha cebola está queimando. Lembra do joguinho que eu mostrei pra vocês? Do pesadelo na cozinha? Eu tô me sentindo lá. A gente tá fazendo um monte de coisa ao mesmo tempo. Ai, ai, a carne tá queimando, amor. Apaga ela. A gente fica igualzinho, fica no joguinho. Então eu estou fazendo carne, o Gabriel está fazendo frango. O frango tá aqui. Acabei de lavar roupa. Ó, joguei tudo aqui na cama. Tem uma cachorra preguiçosa. Eu sinto que toda vez que a gente grava a Lu, ela dormindo, não faz mais nada. Ui, olha a carinha delas. Olha a carinha delas. Uma tem mais sono que a outra. Eu vou expor minhas intimidades, hein? Olha como é o nosso armário de roupa de cama por dentro. Aqui ficam cobertas, fronhas, lençol de elástico, lençol sem elástico, um travesseiro extra. E aqui, ó, papel higiênico, toalha de rosto, toalha de banho. É isso aí, né, amor? É isso aí. Porra, não Não tem focou mais nada em mim. jeito. Agora focou. É isso, gente. Tá arrumado, tá bom. Ninguém viu, tá ótimo. É, tá bonito, né? Aí, saca só, agora eu vou mostrar pra vocês uma parada que a gente comprou tem um tempinhozinho já e que eu tava super ansioso, porque vai ser uma coisa que vai dar uma melhora na vida de uma Qualidade pessoa, uma de vida. qualidade de vida, na vida de uma pessoa muito especial pra gente aqui nessa casa, que é essa pessoa aqui super, super indelicada, que Lambendo tá toba. fazendo uma coisa dessa, numa hora dessa. Lambendo. Sabe que tem milhares de pessoas vendo você agora, Luzinha? Que dengosa. Eu tô chamando ela de Lulu agora. É, a Isabela tá com essa de Lulu. Eu não gosto muito, não. Não Luluzinha. gosto muito de Lulu, não. Então, o que que é? A gente comprou uma coisa que vai dar uma assistência pra Lua pra subir aqui nessa cama. Eu não sei se vocês sabem, mas essa cama aqui é gigantesca. Eu tenho quase 1,80 de altura e olha só. Não, tô brincando, mas olha só. Olha onde bate essa cama aqui. Bate na altura da minha E cintura. essa cama é a cama nova, ou seja, É, ela é mais verdade. alta Ela é do que mais a alta do que cama a gente antiga. tinha antes. E já é alta. O colchão é grosso, né? Sei Ela lá. tinha 76 centímetros. Cara, Essa tem doideira, cara. mais. Pra gente que é ser humano, é de boa. A gente, ó, senta aqui. Ainda assim tem que ficar Não, na, é. ó, ficar na pontinha do pé, Ó, ó. eu sou ser humano, mas eu sou curtinha. Então olha aqui, olha. Tem que dar um pulinho pra subir na cama. Tem que dar Imagina um pulo. essas cachorrinhas aqui, que são minúsculas e ficam muito mais perto do chão do que a gente. Toda vez que elas vão subir, elas têm que dar um salto Sim. sinistro. E aí a gente começou a perceber que todas as vezes que a Lua tentava subir e tentava descer, ela fazia É, coitada dela. Ela tá ficando Tá velha. ficando velha, A gente, eu não Luazinha tá acredito quase com nisso. 4 anos de idade. Ela não fez 4 ainda não, né? Ela vai fazer quatro quando? A gente sempre esquece a idade das cachorras, olha. A gente adotou ela em julho, ela tinha 1 ano e meio. Então é no final do ano que ela faz, no final ou no começo do ano. Então, no Então, tipo, final desse janeiro ano, ou dezembro, ela ela vai faz fazer quatro 4 anos, anos. mas ela já tá bem velhinha. A Sky tá cheia de energia Não, bem ainda. velhinha, não, Beleza. explica o que é bem velhinha. É que ela tá mais quietinha, É, mais ela. reservada tal. E qual que é a questão? Tá muito difícil. Reservada. Meu Deus, o dengue não melhorou, não. Se bobear, piorou. Óbvio, né? Então, e aí toda vez que ela ia subir na cama, ela tinha que dar aquele salto gigantesco e tava ficando complicado pra ela. Então nós decidimos comprar isso daqui, ó. Tchau! Uma escadinha, mané. Compramos Lulu, uma escadinha desce, desce, Lua. com 3 degraus. Ó, Vem, Lua, vamos ver se vem. ela vai fazer. Ah, Ah, vai, ela tá subindo. sai. Ela nunca sobe Ela essa nunca escada. sobe da escada. Vem. Ela é jovem Ela ainda. sempre pula. Ela Ela é faz questão jovem. de pular na Sim. cama, mesmo tendo a escada aqui. Mas basicamente a gente comprou essa escadinha pra Lu aqui, porque tava ficando muito complicado pra ela. Vai, filha. Só mais um Muito você chega na bem, cama. muito bem. Ela sentou. Muito bonitinha, né? Olha o outro olhando ali. É porque a gente tá aqui, então ela quer fazer parte. Vamos chamar a Lua pra descer. Luazinha, vem, filha. Desce, vem. Aqui. Aqui, Lua. Isso. Ó. Aê. Aê. Vou Agora jogar sobe. na cama. Ó. Lua, vem, vem. Aê. Aí, ela ficou super rápido.
achei que fosse demorar. Eu também achei que ela fosse ficar com medo. Na primeira vez que ela viu, ela ficou meio insegura, né? Porque ela não conhecia. Mas depois que ela andou, subiu e desceu, que ela viu como que o bagulho é firme e tal, funciona direitinho, ela nunca mais precisou pular nessa cama aqui. E ela adora, porque tipo assim, é isso, a Sky vem, ela pula direto na cama, porque foda-se, ela é nova, as articulações prestam. A Lua, não. E coitadinha. Tipo, agora ela subiu correndo. Pois é, pra você ver. E, sabe o que é pior? Sabe quando, tipo, você tem criança e aí você fala mal pro filho do outro, seu filho fica igual? Sim. Você lembra quando a gente adotou a Lua, que a gente zoou uma mulher? Ah, é. Ela falou que o cachorrinho dela pulou da cama e quebrou a pata. Do sofá. Foi do sofá? Meu Deus. Mas era aquele Lulu da Pomerânia. Aquelas, então, porra. A gente ficou esses cachorros. Esses cachorros de raça, são tudo fraco. Aí o que aconteceu? A Luazinha foi pular do sofá esses dias. E soltou um gritinho. A gente foi ver, ela tava mancando, coitada. Machucou a patinha de trás. Não quebrou. É, não quebrou, não deslocou nem nada. Mas ela provavelmente pulou de mau jeito. Tá com as articulações zoadas, coitada. E aí, provavelmente caiu de mau jeito e deve ter machucado a patinha. Mas calma, coitada. Gente, calma. Ela tá bem, ela não é velha ainda, tipo, ela já é adulta e tal. Ela brinca, mas ela, tipo, já não tem mais a disposição que ela tinha quando ela tinha. É, pois é, com certeza. E com já certeza. Adulta, ela adulta, né? Ela já tinha um ano e meio. Então, a gente tá percebendo a mudancinha. É, tá indo aos poucos, tá indo aos poucos. É porque isso aqui é um começo. A gente já comprou agora. Pra não dar problema. É, pra não dar problema, pra não desenvolver, sabe? É uma prevenção, né? Prevenção. A gente tá prevenindo ela de desenvolver um problema de coluna e tudo mais. E aí, gente, o que acontece? Eu não ia comprar uma escada feia, né? Vou deixar o link da escada que eu comprei aqui embaixo. Eu comprei essa escada, que ela é de suede. E aí, ela é... combina com a minha cabeceira. É, combina com a decoração. E olha só, ela é um baúzinho. Colocamos nada ainda. Vamos guardar a Sky. Vamos guardar ela aí pra ela não fugir. Não cabe. Nem cabe. Ih, é fundo, né? Caraca, é fundo. Não precisa ver que ela é tão fundo assim, não. Vai pular aí. Vai cair de cara lá no buraco. O problema agora, como ela pulou do sofá e gritou, já tô pensando em comprar outra. Ih, é mesmo. Porque tecnicamente precisa, né? Talvez comprar uma menorzinha, né? A outra. Não, ela tá usando só porque a gente tá gravando. Deve ser. Muito bem. E como que a gente ensinou a Lu subindo? Assim, tipo, chamando. É, super fácil, a gente obrigou ela da primeira vez. Tipo, você vai fazendo assim com o cachorro, ó. Aí você vai mostrar, colocando ele, vai mostrando como é que funciona. Aí depois... Depois que ela aprende... Sim. É isso, né, bebezinha? A gente pensa no seu bem-estar, minha filha. A gente não quer que você fique com a coluna zoada. Ela não para de subir e descer bem. Meu Deus do céu, engolindo na cara da outra, cara. Vai, Sky. Vai, Sky. Desce, filha. Agora ela gostou. Gente, sabe o que eu tô fazendo? Eu tô comprando um presentinho pra uma seguidora que tá no grupo do Apoia-se. É, pra quem não sabe, o nosso grupo do Apoia-se é, tipo assim, muito íntimo, sabe? Tipo, a gente conversa sobre várias coisas, eu conto pras meninas, elas me contam um monte de coisa. E aí, tipo, elas conversam entre si também e tal, desabafam. E aí tem uma menina lá, não vou expor nomes, mas ela tá passando por um momento difícil, que ela terminou um relacionamento, parece que já tem um ano. E aí ela tinha um cachorro com esse namorado, e eles meio que estavam fazendo uma guarda compartilhada com o cachorro, sabe? Ficava uma semana com ela, uma semana com o ex dela, e aí o ex dela arrumou uma nova namorada. E a namorada meio que fez ele pegar a guarda do cachorro toda pra ele. E aí ela ficou totalmente desolada, sabe? Porque parece que foram os pais dele que deram, então ele tem mais direito sobre o cachorro. Mas ela falou que, tipo, o cachorro é tudo pra ela, que ela fazia tudo pra ele, levava ele pra passear, levava ele na praia. E eu fiquei, tipo, muito mexida, porque eu amo as minhas cachorrinhas e eu faço, tipo, tudo isso por elas também. Elas estão aqui, ó. A Sky tá aqui do meu ladinho, a Lua tá mais ali. E aí eu fiquei mexida, assim. Aí parece que a família dela deu um novo cachorrinho pra ela. E ela não tá com ele ainda, mas aí, tipo, óbvio que não vai substituir o outro, né? Que tiraram dela, mas ela procurou advogado e tudo mais, e não tem muito bem o que fazer, porque é justiça, né, gente? A gente sabe como que é, tudo demora muito e muito sofrimento no meio do caminho também. Então, ela vai, tipo, ter um cachorrinho novo agora, e aí eu me sensibilizei, e aí eu vou comprar um presentinho pra ela, vou comprar só uns negocinhos. Você não é gente, você é anjo, cara. Você é um anjo. Juro, eu não tenho nem como explicar o que aconteceu. Tocou a campainha, falou que era entrega pra mim. E eu falei, puta, alguma coisa, né?
que eu comprei. Aí eu abri, eu vi que eu não comprei nada. Eu falei, será que tá errado? Aí eu olhei meu nome e falei, não, tá certo. Quem que mandou isso? Deve ter mandado errado, mas errado com coisa de filhote. Eis que... Isabela Borges. Como que eu explico que a blogueira que eu mais acompanho no mundo, que mais me deu motivação em tempo ruim, que tava ali do meu lado sem saber que eu existo, me mandou uma caixa cheia de coisa. Eu não tenho nem palavras pra descrever. Cara, perfeita.